Nossa, aqui tá em reforma. É isso aí, fechando mais uma segunda-feira, mais um dia de viagem. Estamos, viemos ali no centrinho de Cumbuco, aqui no centrinho de Cumbuco, uma vilazinha. Tá bem bagunçado ainda, tá em reforma ali, estão reformando, bem bagunçado. Mas quando eu tiver arrumadinho, eu acho que vai ficar um lugar legal pra vir. Tô nessa pousada aí, Hotel Sunshine Inn. Vamos dormir agora, descansar, que amanhã tem mais. Take off. Oi, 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 oi. Oi. The home point has been updated. Please check it on the map. Aí, galera. Cheguei a Carça aqui que tá. Vou sair um pouco de perto da rua aqui. Passa moto, passa carro. Estamos aqui na praia. Opa, deixa eu virar pra mim aqui. Praia do Cumbuco. Vou mostrar primeiro pra vocês onde eu estou aqui, na pousadinha que eu tô aqui, ó. Bem aqui, nesse ladinho aqui, ó. Vamos subir, subir, voar, voar, subir, subir. Olha que pousadinha da hora. Vendo o quartinho verde aqui no meio da tela? É bem aí que eu estou. Ó, rapaz, olha. E vou colocar na descrição o nome da pousada, porque a memória é curta. Tem piscininha. R$160 a diária. Que eu já acho um pouco caro, né? Porque vou ficar só uma noite, só de um dia pro outro. Outra coisa que eu gostaria de falar aqui, antes de mostrar isso aí, falar assim que as pousadas deviam mudar o horário, né? Check-in, check-out, porra. Devia ser entrada tipo 18 horas e saída às 17, né? Pra você aproveitar o dia. Mas é assim que é. O que vocês vão ver agora? As dunas de... do Cumbuco. Dunas do Cumbuco. Daqui a pouquinho nós já vamos ver o mar já. Aí de Cumbuco. Aqui... cidade que é Cumbuco, Caucaia, olha aqui, que coisa linda, ó. Que imagem fantástica, rapaz, céu. Que coisa linda, né? Ceará, sem comparação, né? Agora deve ser não, são 6 horas da manhã, tá? Só para vocês se situarem, hoje é dia 29 de novembro de 2022. Estamos dando uma passeada aqui na praia do Cumbuco. Deixa eu ver se eu tô chego perto de uma sombra aqui. Eu tô bem pertinho, essa pousada fica bem pertinho de um centro. Eu nem sabia que aqui em Cumbuco tinha um centrinho, né? Tipo Jericoacoara, assim. Tá em reforma, vocês vão. Ontem à noite eu já mostrei pra vocês. Quer ver onde fica a rua do barulho? O centrinho? Ó, acho que fica aqui, ó. Aí é o Cumbuco em seus detalhes. Fica aqui nessa rua aqui, ó. Tá vendo? Onde eu tava ontem comendo um espetinho de gato. Aqui, ó, essa praça aqui. Inclusive o letreiro de Cumbuco tá destruído, né? Os caras tá reformando, né? Vamos dar um crédito aqui que tá em reforma. Deixa eu ver se consigo pegar o letreiro ali. Tá vendo ali, ó, o letreiro? Bem embaixo da tela. Deixa eu ver aqui, deixa eu virar aqui pro meio. Ah, aí é o letreiro que tá destruído. Mas, ó, como eu disse, né, estão em reforma, reforma, estão reformando. Então vamos dar um crédito. Você já tá vendo a praia. Quando eu virar a imagem pra cá, com certeza vocês vão ver a cor da água mais bonita. Deixa eu dar uma virada pra cá, porque daqui a pouco eu já vou voltar, tá? Só pra mostrar pra vocês bonitinho como que é. Certinho, Cumbuco.
O sol tá nascendo lá, então a imagem não tá muito nítida, né? Tem que baixar a câmera aqui para ir mostrando para vocês. Ontem eu comi um espetinho de gato lá, tava R$6 cada espeto, só para vocês ficarem mais ou menos dentro do preço. Tomei um açaí também, ficou caro pra caçamba também, R$25 um açaí. Peguei uma água e um refri, foi mais R$6. Para comer não é caro, tem muitos lugares para você comer aqui, muito lugar igualzinho, acho que em todo lugar, né? Tem lugar caro para quem tem dinheiro, não é caro, mas para quem não tem é. E tem lugar também um preço acessível. Um pratinho de comida ali no centro, por exemplo, tava R$12. Eu não gravei as opções que tinha, mas tinha feijoada, tinha frango, comida de rua, né? Comida de rua. Tá vendo? E a praia de Cumbuco. Vou dar uma subida aqui pra mostrar. Certinho, pessoas. Hoje eu tô. Você tá acompanhando o canal aí? Se inscreva no canal. Você que quer vir pra Fortaleza, né? Não sabe o que vai fazer. Ontem eu fui lá pra Lagoinha. Vale muito a pena ir pra Lagoinha. É uma estrada mais ou menos, mas vale a pena. É bonito. Hoje eu vou lá para Águas Belas, só mais 1h30 de estrada. Vou ficar poucos dias e andar muito com carro. Eu aluguei carro, né? Preferi do que pegar passeio. Passeio você vai com outras pessoas. E eu não curto muito esse negócio de muvuca, não. Tem gente que gosta, tem que gosto, não é questão de gosto, é questão de gosto. Não fica bravo comigo aí, eu não sou chato, é só questão de gosto. Só questão de gosto. Eu não gosto de muvuca, então eu preferi alugar carro. Se você for pagar para fazer passeio aqui, você gasta bem também. Só que o passeio aqui não é passeio, é tipo um transfer. Eles levam você pro lugar, pro local, né? E depois lá você tem que alugar bug. Não é tipo, não é um passeio, né? Essa praia aqui, ela tem bastante turista, tá? Bastante gente, eu vi francês andando pra rua, dá pra você ver, americano, e parece que tem um potencial enorme pro turismo, não no futuro, né, porque o turismo já tá bravo aqui, já tá feia a coisa, mas feia a coisa é mole dizer, tá, pessoal? É maravilhoso, né? Olha que imagem linda, não? Vocês querem ver o mar? Deixa eu ver se tem alguma coisa interessante pra cá. Não sei, as pessoas gostam de ver detalhadamente, né? Se as pessoas gostam, eu não sei, só sei que eu gosto. Eu gosto de mostrar as imagens detalhadas assim do local. Eu não gosto de ficar editando muito imagem, cortando. Você sentir mais ou menos como que é Cumbuco, né? Você vem pra cá, você sentir como que é a pegada aqui. 49% da bateria, tem bastante bateria ainda. Vamos filmar as dunas lá? Vamos por trás aqui, vamos gravar as dunas. Tá vendo o barulho aqui de fundo aí? Parei na avenida aqui, né? É caminhão, é ônibus. Bora de graça, ó. Tarifa zero. Opa! Prefeitura de Caucaia. Aí é Caucaia mesmo. Estão vendo como que é a praia aí, certinho? Deixa eu pegar um pouco da água aqui embaixo, que eu saí da... dar uma baixada aqui, aí. Você vai ver se o mar é forte, ó. Aqui é forte o mar, hein? Não tem marolinha pra criança não brincar, não. Ó, vendo cada lugar top que tem aqui? Olha só, aí olha só. Ele mesmo me convida a passar um dia no nesse resort aí. Dá uma parada aqui em cima, gente. Olha só que chique. Hã? Que chique. Deixa eu dar uma olhada pra cá, ver o que tem aqui. Ó, tá vendo? Depois eu... Opa! Gol do Brasil. É, o Brasil ganhou ontem de novo. Aí eu não sei não se o Brasil vai passar das oitavas.
Sempre. Sei não. Tenho minhas dúvidas, até minhas dúvidas. Vamos lá gravar as dunas. Ah, mas já sei, acho que eu vou ao contrário aqui. Eu vou ao contrário porque. Por causa do sol, né? O sol tá aqui atrás de mim aqui. E a posição fica mais bonita, eu acho. Contra o sol não fica legal, não. 33% de bateria. Tem bastante passeio para fazer aqui também. Deixa eu ver as dunas, Rogério. Bom, devagarzinho. Deixa eu ver pra trás de mim aqui, deixa eu ver pra trás de eu. Essa visão geral de Caucaia. Anta. Cumbuco. É Cumbuco, Anta. Jegue. Battery level is low. The aircraft will go to the home point in 10 seconds. Você viu? O que você sabe que é isso aí? Sinal de bateria fraca. Então, tá na hora de a gente dar tchau. Mas essas são as dunas. Ontem eu vi uma galera fazendo, participando também do pôr do sol aí. Tava aí, em cima das dunas, aí, vendo o pôr do sol. Bonito, hein? Bonito. Lindo, não? Duninho vai que vai ainda, cara. Tá firme, né? Aqui tá firme. Olha que eu tô aí, ó. Esse barulho significa que a bateria já foi pro saco. Ó, essa pousadinha bem do meu lado aqui. Ó o droninho aí. Eu tô vendo o barulho da Vespa. Bem aí, ó. Embaixo dessa casa aí, ó. Piscininha, amor, piscininha, amor. Show de bola. Pegar a estrada mostrando pra vocês detalhadamente. Eu coloco o horário certinho, o tempo que ele viaja, tudo detalhado pra vocês. Se quiser acompanhar, ver o que eu faço, né, quando saio viajar. Bom, foi interessante. Curta aí o canal, aí se inscreva. Sendo que tá viajando, eu tô gravando, mostrando pra vocês aí. Detalhes. Fechou. Tomar café agora. Aqui é o hotel que eu fiquei, hotel quarto, né? Beleza. Tchau. Mais um local. Deixa eu apagar a luz aqui, esqueci a luz acesa. Devia ter avaliação para hóspede também, né? A gente podia fazer a avaliação dos hóspedes. A gente saiu e tinha tudo arrumadinho. Deixa eu ver, tudo apagado.